Fala galera, beleza? Aqui é o Otim, sejam bem-vindos a mais um vídeo, galera. E hoje, galera, tô aqui com o Bruninho. E aí, galera, beleza? E bom, galera, também tô aqui com o Brian. E aí? E galera, seguinte, vocês gostaram muito desse servidor. Eu não sei porquê, por qual, mas eu sei que é um servidor muito legal e tal, mas vocês gostaram muito desse servidor, galera, muito mesmo. E eu tô trazendo aqui pra vocês, aproveitando que por enquanto não tá, eu não tô postando Pokémon Ruby porque acabou a temporada. E tipo, no Pokémon Ruby tem uma meta de likes pra sair a próxima temporada, entendeu, galera? E se você não viu, passa lá e deixa o like só pra apoiar, entendeu? Pra poder sair a próxima temporada de Pokémon, porque é uma série muito amada aqui no canal. Então, galera, é que, por enquanto, eu tô gravando isso aqui, como eu falei pra vocês, e em off eu capturei 3 pokémons. O Growlithe, que é um pokémon muito raro, eu acho, pelo menos. Bem é da hora. É forte, né? É forte ele também. É forte. O Magikarp, que é a anti-evolução do Gyarados, porque eu gosto muito dele, porque ele vira Gyarados. Oh, eu também peguei o Magikarp. Eu também peguei. Não, o Brian tava xingando o Magikarp quando eu peguei, galera. É verdade. Mas aí eu lembrei da evolução dele. E também capturei o Clefable, galera, olha aqui. Que bonitão, Clefable, filhão. E é isso, galera. Então, ó, eu vou pegar aquele outro negocinho ali, porque é o seguinte, galera. Nesse episódio, eu quero ir pra outra cidade, galera. Não quero mais ficar nessa cidade aqui, não. Já deu o que deu pra eu de ficar aqui nessa cidade, não quero ficar aqui. Quero conhecer novos ares, novas cidades. Então, ó... Onde nós vai? Onde nós vai, não. Fala em português correto, filhão. E como eu tava falando, galera, o que nós queremos achar é uma outra cidade. Novos ares, galera. Sim, novos ares. A gente quer ir pra 43. É uma coisa assim. E eu pra ele quero ver se... Aí vamos dar pro TPA. Se realmente ele tá lá... Eu quero ver se realmente ele achou outra cidade. Vamos lá ver. A 43, aí. Será que ele achou? Agora é difícil saber, hein? Eita, apareceu. Eu acho aqui, que essa aqui é 43. Não, aqui acho que a direção é pra cá. Ainda não chegou. Vamos lá ver, galera. Sim. Bom, olha, aqui tem um. Ganha Great Ball. Good luck. O cara falou pra mim, ó. Tá bom. Ganha uma Pokeball. Consegui algumas coisas aqui, mas nada demais. Vamos pegar aqui também outro. Aqui tem um mapa, tem outro mapa onde a gente tá um pouco mais à frente da cidade, mas beleza. É o Meow, Goten. Meow Findéria. É, cadê? Ah, eu sei, esse aqui é o Miau segurando a plaquinha, é verdade, olha. Tá, agora que eu vi. É verdade. Ah, vamos seguir em frente, que é o que interessa no momento. Quero ver como é que é essa 43, mano, quero ver como é que é, velho, quero ver se é interessante. Tá bom, ó, acho que é só seguir pra cá, mano, acho que é só seguir, ó, seguir pra cá, velho. Aqui tem um Duoduo, não quero saber que outro, Duoduo. Né? É. Já, assim. Eu odeio o Duoduo, não ligo pra esse Pokémon. De novo, Miau. Ah, odeio, outro Miau. É verdade, eu não odeio o Duoduo, mas... Eu acho que chegamos. É, aqui, beleza. É aqui, ó. 43. Aqui tem um ginásio, galera. Aqui tem um ginásio. Eu não sei, eu não quero batalhar porque eu acho que vai ser muito difícil, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui. Será que é difícil? Vamos subir, pessoal. Ali tem uma areninha ali embaixo, beleza. Toma cuidado pra não cair aqui, velho. É, não cai. Ainda mais que dá pra empurrar. Aqui não tem nada. Ah, beleza. Vamos subindo, galera. Vamos subindo porque provavelmente tem algum... Oh, ali tem um Pokéstop, velho. Eu tô vendo. Um Pokéstop, filhão. Peraí, vamos dar uma olhada aqui na busta pra ver qual Pokémon tem aqui, velho. Vamos, né? Com certeza. E... Nossa. Aqui tem um... Olha, um monte de... Tem um Venonat. Pra variar, tem um Duduo, né? Pra variar. É, pra variar. 43, me deu uma Great Ball, beleza. Cara, eu quero conhecer Pokémons novos aí. Oh, ali deve ser o ginásio, Ali, acho que é o centro Pokémon, né? Ah, é o centro Pokémon. Vamos ver se eu vou comprar um Pokémon. O ginásio tem meio que uma luz, assim, do pra... É verdade, velho. Tem uma luz. Deixa eu falar com a moça aqui, ó. Para um Pokémon aí, moço. Vai, moço. Quero ir logo. Vamos. Vai recuperar um Pokémon aqui, filhão. E é isso aí, ó. Recuperando. E pronto, recuperou. Aí, beleza. Vambora, Bruninho. Vambora. Ai. Nossa, que burro. Caiu, mano. Tinha que ser o jegue do Bruninho, velho. Meu Deus, Bruno. Tá. Tudo bem. Oi, eu acho que eu achei o ginásio. Oh, o ginásio é ali em cima, velho. É aqui embaixo, o ginásio. Que embaixo, ali em cima, velho. É assim, é, vai por baixo. Deve tá. Aqui. Tem o quê? Tem um Machoke. Aí, ó, eu caí por querer, viu? Ou será que consigo matar? Ah, tá, caiu por querer, sim. Mas acho que não dá pra gente usar ainda, galera, porque a gente precisa ter o... Ah, não dá pra gente usar. É verdade, não dá pra gente usar. Tem que ter o bagulho aqui. Tem que ter aquele... Te falar. Tem que ter aquele bagulho de elite, tipo... aqueles grupinhos que tem no Pokémon GO, sabe, galera? Deve ter isso. Tá, mas vamos procurar Pokémons novos, porque pelo jeito essa Fire não tem nada. Jim Bello. Tá, vambora, galera. Acho que não tem nada. Jim Bello. Vamos logo, galera. Para de falar assim, Jim Bello, mano. Sem graça. É pegando o ginásio. Os caras mostram sem graça com o Jim Bello. Não é o ginásio. Mano. Tá falando que o ginásio é embaixo. Nossa, Bruno, não sabe nem traduzir inglês. Ô, oh, eu quero esse ovo aqui. Tem ovo aqui? Que ovo é esse? Um ovo aqui, Bruno. Ah, é os ovinhos. Nossa. Vamos chamar ele, vamos.
Beleza. Ah, apareceu um Execute. Beleza. Ah, use Arranhão, vai. Boa. Ih, ele usou hipnose no Pokémon. Ei, a Pokémon tá dormindo. Ah, ih, tem um Caterpie aqui. Ah, mano, que mancada que esse Pokémon fez comigo, mano. Então vai, Clefairy. Clefairy, quer dizer. Clefairy dá um jeito nesse Pokémon aí. Clefairy dá um jeito, filhão. Clefairy é forte. Ele usou de novo hipnose, mano. Ele errou. Calma que ele errou. Tem, eu vou usar Disarm Voice aqui. Ele usou Barrage. Vamos ver. Boa. Pô, tirou vida. Tranquilo. Quem tá ganhando aí dos dois? Ele, porque como eu tava sem vida. Ai. Por favor, vai. Ataca ele. Ih, boa, tá no fio, dando fio do rebinho. Agora eu vou tacar logo a Pokébola. Vou tacar logo a Pokébola porque não tem que esperar não. Vai, ó. Vamos ver. Não ficou. Ele usou hipnose, boa, ele usou hipnose, tranquilo. Ele errou hipnose ainda. Vai. Usar uma Great Ball. Great Ball porque aí fica mais fácil de pegar. Vamos ver. Uma, duas. Três, moleque! Boa, peguei mais um Pokémon, agora o Execute, mano. Caramba, velho. Boa. Execute é um bom Pokémon. Ih, tem um PJ preso aqui, boa. Aqui é um caminho de outra cidade. Ember City. É Ember City, vamos pra lá. Eu sou uma cidade de fogo, mano, certeza. Com certeza lá vai ter um centro de Pokémon, daí nós já vai pra lá, já recupera Pokémon e Zais. Beleza? Beleza. Vamos lá. Corre aqui. Ai, vamos. Ô, Goten, acho que se você não ir pulando, vai mais rápido. É, porque velocidade... Eu dois. Sou rápido, filhão. Tá bom. Eu sou rápido. Eu acho uma coisa aí, ó. Velocidade 1, você podia ir correr. Agora velocidade 2, não. Aprendi isso no PVP, sabe? Ah, parabéns, Brian. Boa, Brian. Tá todo mundo interessado no que você tá falando aí. É. Caramba. Tá, vambora. E, galera, pra quem ainda não viu, como eu tinha falei no vídeo, vai lá no vídeo do Pokémon Rubi e deixar um like, galera. Vai lá, corre lá e também passa no canal dos participantes aí e nas minhas redes sociais. É isso aí, galera. Mano, esses caminhos estão me deixando bravo. Deixa eu ver se tem algum Pokémon aqui no caminho. Ali parece um ginásio. Tem nada. A luzinha lá que eu te falei. Aqui, achamos um Pokéstop. Opa, um Pokéstop. Boa, Pokéstop é bom. E aqui é uma casinha. Oi, pessoa. Que isso aqui? Uma casinha aqui, véi. Sei lá. Olha, ela tem umas frutas. É, assim. Eu vende fruta, só que tem que ter coins. Ih, caramba. Ih, vende fruta mesmo. Ah, pena que eu não tenho coins. Tchau, moço. Essa moça aí, maior tentação, fala do comum, quer vender coisa por caramba, não tem dinheiro não. Mil coins, é? Cê é louco, mil realzão, não tem mil reais não, velho, jamais. vambora, rapaz, vambora. Mano, esse mapa aqui, galera, é muito bem feito, todas as montanhas são muito bonitas, galera. Nossa, imagina um tempo pra fazer isso aqui. Nossa, meu amor de Deus, quero imaginar um tempo não, hein. Ali, ó, dá pra ver ali em cima. Já tô vendo, já, Ember City, cheguei. Cheguei. Aí, cheguei. Cheguei também. Na majestosa, filhão. Opa, um Growlite. Um Vulpix! Ah, eu quero, eu não tenho. Eu quero Vulpix. Um Vulpix. Eu quero Vulpix. Eu tô querendo capturar um Vulpix. Não ligo, é meu. É meu. Eu não ligo. Vou capturar aquela Ponyta. Teco, tem Ponyta? Deixa eu ver. Olha, tu tá aqui de fogo em mim. Pegou fogo no meu Pokémon. Que da hora. Ele tem efeito de fogo, Bruninho. Eita, quase matei. Eita, calma. Vou capturar calma. Eu tô com medo de matar, velho. Calma, aqui, vamos lá. Então agora use um... Great Ball, vai. Vamos lá. Uma... Duas. E é de primeira, parça! Capturei! Já? Vulpix, moleque! Tô pegando o Growlite aqui. Eu tô aqui na Pony. Caramba, velho, caramba. Vamos lá. Pegar aqui o negócio aqui. Beleza, peguei o Ultra Ball. Agora, mano, eu tenho que ir pra um centro Pokémon, velho. Porque, se não, já sabe, né? Eu vou... Aqui, ó. Acho que já é um centro Pokémon. Ah, já achei já. Aqui, ó. Certeza. Acho que isso aqui é um centro Pokémon. Ou não, será que é o ginásio? Eu não sei, acho que não é o ginásio, não. Sei lá, tem uma Pokébola gigante. Nossa, eu tô com 7 Ultra Ball, velho. O que era? Ah, uma nuvem aqui, deixa eu tirar essa nuvem aqui. Calma aí, tirar essa nuvem. Aqui, tirei. Beleza. Aqui não é um centro. Aqui vende Pokébola. Ah, tá. Que Pokébola que ela vende? Nenhuma Pokébola interessante, mas. Então tá, vamos voltar ali pro centro do Pokémon, galera. Porque é interessante pegar os Pokémons e recuperar. E agora que eu entendi a cidade aqui é de Pokémons de fogo, mano. Por isso que chama Ember. Tem um monte de Pokémon de fogo, sim. André. É. Então eu achei aqui o centro do Pokémon, né? É, acho que sim. Ô, Goten. Poké Clube? Oxi, como assim? Ai, que porcaria é essa? Como assim, Poké Clube? Não dá nem pra entrar. Nossa, aqui. Quase matou a Vulpix. Goten, capturei uma Ponyta. Boa. Eu vou capturar a Vulpix agora. Ô, para de me copiar, Brian. Captura não, Não, Brian. Pode capturar sim, não tem nem aí não. Pode? Ali tem uma Pokébola Zona, acho que é aqui então. Aí, peguei. Pokébola Zona.
Ai, velho, não sei não, hein, mano. Onde tá o centro Pokémon, mano? Tá triste isso aqui, hein, ficar procurando o centro Pokémon. Ah, velho, não quero saber, não vou procurar não, mano. Eu vou procurar Pokémon mesmo. Um Drowsy, eu queria um Drowsy, mano. Eu queria um Drowsy. Um Squirtle aqui, mano, mas acho que esse Squirtle aqui nem... Ah, aqui é o centro Pokémon! Ah, achou? Que tinha visto, eu acho que deve ter xingado nós. É. Beleza, o health e vambora, vambora. Galera, se assistiu até aqui, comenta hashtag Ultimate. Eu sempre peço isso, mas eu gosto de ficar vendo quem assistiu até aqui pra ver quem são os inscritos fiéisões, tá ligado? Aquele que assistiu de verdade? Aquele lá, né, mano? Então, ó, é verdade. Eu quero guardar uns pokémons aqui porque eu quero a Vulpix, mano. A Clefairy. Clefairy não, mano. Ah, Magikarp, é bem aqui, cá, mano. E o Vulpix vem, Vulpix, pode vir. Vamos pra cá, Vulpix. Beleza. Vou abrir mais espaço pra Pokémon, não. Só vou comprar um Pokémon mesmo, recuperar a Vulpix aqui. Mano, eu queria saber como é que pega o ovo, velho. Porque o cara tem um ovo e eu não tenho um ovo, não, mano. Eu queria botar o ovo ali pra ver que Pokémon ia sair, mano. Já pensou vem um Dratini? Um Dratini, eu quero um Dragonite. Ah, não tem como um Dragonite. Aqui, ó, se você um clicar. Dratini. Ah, mas você tem que ter um ovo. É, você não consegue assim sozinho, velho. E olha, mano. Tem que comprar um ovo. A próxima tem cidade comprar? É Petra City. Você quer ir até Petra City? Só ir até lá pra ver se tem algum Pokémon? Vamos lá. Eu tô procurando. Aqui tem uma. Esse caminho? Peguei Great Ball Hyper Potion. Também, peguei Great tá, Ball. A gente tá. Olha onde a gente tá dessa vez, mano. Que louco, na a moral. Gente, cadê a Ember City? Ah, Ember City, a gente tá indo pra outra cidade. Vambora então. Vambora que dá. Tem que ir rápido, mano. Tem que ir rápido porque é isso aí. Esse caminho é bonito, velho. Né? Isso que foi o que fiz. Sou builder. Sou builder, final. Me respeita. Vambora. Cadê o Bruno, velho? Eu tô indo. Mano, esse Bruno, ele só sabe se perder, mano. Não, a única coisa que ele faz é se perder, galera. A única coisa, procura aí, Bruninho. Você vai. Nem o Google acha, velho. Nem o Google acha o cara, mano. Então, por que ele é? Ué, galera, esse podia dar uma bicicleta pra não ir mais rápido aqui, né? É, essa botinha aqui não tá ajudando muito, não. Essa botinha aqui dá pra nós. Será que em breve a gente vai ter uma bicicleta? Ah, podia ter, né, velho? Nos joguinhos de Pokémon tem, galera. Não sei se vocês já viram, muito louco, sério. Tá, mas vamos que vamos. Já deu bastante tempo de vídeo, então eu só quero dar uma olhada na outra cidade. Vamos ver se tem aqui, ó. Geodude tem aqui. Geodude eu não quero, mano. Tem o quê? Geodude. Ah, esse pedra. Geodude, tá. Geodude é foda. Tá, vamos lá. Aqui, cheguei. Aí, cheguei também. Boa. Não, ela é bonita. É bonita, filho. Aqui tem. Tem Cubone, mano. Eu quero Cubone. Cubone tem? Tem, eu quero tem. Cubone. Caraca. Eu quero Cubone. Eu quero muito Cubone. Vamos subir aqui. E aqui em cima tem o quê? Um Geodude, boa. Geodude eu não gosto, parabéns. Não é que eu não gosto, que eu não quero mesmo, né, mano? É cidade de pedra? É assim? É, tipo, Petra City, não. É de pedra. Ah. Mano, onde... Ali tem o quê? Ali é o quê, Brian? Ah, é o Sentiru! Eu quero Sentiru. Vamos lá. Ih, ele sumiu! Sumiu? Ah, velho, acho que acabou o tempo dele. Mancada ele sumir, velho. Muita mancada, mano. Tá, vamos... Mano, eu acho que é bom a gente skip pro resto do episódio, né, Pichu? Mostrar os Pokémon dessa cidade aqui, galera. Então é o seguinte, comenta mais o que a gente pode fazer e entra no servidor só pra original. Desculpa aí, galera, mas o servidor não é meu, senão eu até deixava vocês entrarem. Mas é isso aí, galera. Já vai deixando o like. Vamos chegar a 1000 likes aí nesse negócio, porque vocês são incríveis demais e conseguem fácil. Aqui tem um centro Pokémon, já achei. Eu vou até dar uma entrada aqui, né, pra encerrar o vídeo aqui. E é isso, galera. Se você gostou, clica no like, me segue nas redes sociais. É, passa no canal dos Ultimates, que é o nosso grupo aí, que tá na descrição, galera. É isso, valeu, falou e fui! Tchau! Valeu!